boa tarde, excelente domingo a todos, uma excelente tarde, Deus abençoe a todos. Então, compartilhar com vocês uma tuba, eu gostei muito do timbre dela, ela é uma Junk 3 quartos, me surpreendeu muito o timbre dela, timbre macio, gostoso, timbre maravilhoso essa tuba, eu gosto mais desse bocal, é um bocal fundo, né? É um bocal mais raso, um bocal médio, esse é um bocal fundo para as graves, tá bom? Vou compartilhar com vocês esse timbre maravilhoso dessa tuba, que me surpreendeu muito. Uma Junk 3 quartos, né? 3 pistas, mas olha, o som é maravilhoso. Fazer uma escalinha, tirar um som aí pra gente compartilhar junto, tá bom? Eu gostei muito foi do grave. O grave dela é um grave muito maravilhoso. Vou tirar uma lição do Bona aí que acho que todo mundo lembra dessa lição. Vamos lá. Perdoa essa lei, pessoal, mas uma tuba aqui, muito timbre, muito som. Uma Junk 3 quartos. Excelente, excelente tuba, viu? Perdoa os erros aí. Dá um clique aí. Ajuda nós aí a bombar o canal, tá bom? Se inscreve também. Pegando uma tuba aí, eu vou compartilhando com vocês. Tá bom, pessoal? Boa tarde. Deus abençoe a todos.